Olá, meus amigos, desde já agradeço vocês aí que estão inscritos no meu canal, né? Vou entrar com mais uma informação técnica do veículo que está aqui pra gente aqui, né? Que chegou. Eu vou estar passando mais informações a respeito e estar ajudando os nossos amigos, nossos parceiros aí que estão inscritos no canal, os clientes, os mecânicos, ajudar bastante gente que tem um veículo, né? Diretamente ou indiretamente. Desde já agradeço a todos vocês aí, né? Pelo apoio, pela dedicação, né? Não tenho aqui como expressar aqui uma palavras para o pessoal aí que sempre compartilha nos vídeos que eu tenho colocado no meu canal aí, né? Não tem como você fazer sucesso sozinho, né? Sempre você precisa de pessoas, de parceiros, né? Enfim, de bastante gente aí. Vamos lá então. Então, eu tô com esse veículo aqui, ó, Cherokee QQ, né? Chega bastante para mim aqui fazer esses veículos aqui, né? Aliás, chega diversos problemas, diversos modelos de veículos, né? Veículos que eu coloco no meu canal, veículos que eu não coloco, né? O meu objetivo aqui é só colocar os veículos da Cherry, tá? Esse veículo aqui chegou com barulho, tá? Chegou com barulho. Vou mostrar para vocês o barulho. O cliente passou para mim que já foi trocado os 4 amortecedores, foi feito a parte técnica do veículo, né? É a segunda vez que ele traz o veículo para mim aqui. Ele não mora muito próximo da oficina. A minha oficina aqui está em São Paulo, na capital, né? Tem muita gente que vem de outro estado, dos bairros, né? Área metropolitana, enfim, interior. Então, sempre a gente tem pego aqui, né? Esse veículo aqui, ele está com barulho na parte dianteira. Eu vou mostrar para vocês um dos barulhos, tá? Que é esse aqui, ó. Eu estou com o amortecedor aqui, ó, já para fechar, né? Vai ser trocado os batentes. Esse amortecedor aqui, ele trocou há pouco tempo, né? Ele trocou há pouco tempo esse amortecedor. Olha a folga que tem no batente, ó. Segundo ele me passou a informação que trocou só o amortecedor, não trocou o kit, tá? Eu estou desmontando aqui, né? Para trocar essas peças aqui, vou mostrar para vocês na caixa aqui, ó. Vai ser encapada a mola, tá? Vai ser trocado a barra axial com terminal, tá? As peças que chegou para mim aqui são todas peças originais, tá? Todas originais. Aqui, ó, outra barra também, tá? Vou tirar da embalagem aqui e mostrar para vocês. Por favor, tira da embalagem para mim, ó. Vai trocar a bandeja também, tá? Conhecido como balança em alguns outros estados, né? Aqui em São Paulo é bandeja, braço, né? Nas concessionárias chama braço. Colocar também tudo original, ó. Matéria-prima aqui excelente, né? Aqui, ó, tirou da embalagem aqui. Como vocês podem ver aqui, ó, na concessionária, pessoal, só vende isso aqui, tá? Só vende isso aqui, ó. Na concessionária, tá? A barra, tá? A barra e o terminal de direção, tá? Só vende o jogo, tá? Na autopeça vocês podem comprar aí individualmente, tá? Você paga um pouco mais caro na concessionária, mas é uma coisa mais garantida, né? Vai ser trocado as duas barras. Aqui os batentes, tá? Os batentes do amortecedor. As buchas da barra estabilizadora, tá? O coxim frontal, tá? Que é esse coxinho aqui, ó. Esse coxinho aqui, ó. Que sempre estoura, danifica ele, né? É uma coisa que quase não dá para perceber a respeito quando ele está danificado, porque eu verifiquei que quando o cliente trouxe, né, passei para ele, ó, tem que ser trocado, substituído o coxinho frontal, né, que vai no quadro e no motor, né, esse coxinho que vai no motor, na parte frontal do quadro aqui. Sempre eles pedem foto quando vai comprar essa peça, porque eles falam que tem 2 modelos, eu desconheço, só tem um modelo só, tá? Porque só tem a mecânica, motor 1.1, né? A Ceteco. Então só tem uma peça desenvolvida, porque só tem um motor, né? Tem o New QQ, só que o New QQ não tem esse coxinho frontal, tá? Então tem que verificar certinho quando for trocar aí esse item, né? Que as montadoras de peças, né? Eles falam que tem esse modelo, tem aquele modelo, né? Fala que tem 2 modelos, mas na verdade só tem um modelo de coxinha aqui, ó, que só tem um motor,
no Brasil. Essa mecânica aqui, ó. Tem o motor 1.0 do UQQ, 12 válvulas, mas não tem esse projeto. O projeto é outro, o quadro é diferente. Entendeu? Vai ser trocada as buchas também da barra estabilizadora frontal, tá na frente. Os coxinhos tá aqui, ó. Vai ser colocado os rolamentos também, ó. Novos também, tá? Trocar o kit completo, original. Então fica a dica aí, ó. Pessoal que faz a reparação aí, eu aconselho pôr aí peça original no veículo, que tem mais durabilidade, né? É uma peça que é homologada pelo fabricante. Vou mostrar pra vocês aqui o KM aqui. Não vou poder mostrar o KM aqui porque tá desmontado, mas fica a dica aí, pessoal. Depois eu vou entrar com outro vídeo aí com o serviço feito aqui, né, executado. Então um grande abraço a todo mundo aí. Até o próximo vídeo aí.